Prepara-te para a animação mais fofa deste verão. Tenta compreender. Bem-vindos ao Instituto da Perfeição. Eu sou tão bom, mas estou aqui para vos tornar lindos. És uma advogada barra modelo. És um engenheiro barra modelo. Não és modelo. Os dados não correspondem. Acreditas francamente que o teu bando de bonecos de trapos tem alguma hipótese? Voltem para Uglyville. Nunca mais voltem aqui. Anda, Moxie. Vamos para casa. Sabem que mais? Nós não vamos sair daqui! Tu não vais perder. As nossas imperfeições dão-nos personalidade. Vale a pena lutar por tudo isso. Tu vienes aqui muito? Eu dispenso. Mais uma bola aos passarinhos. Esta grande aventura. Somos tão queridos como vocês. Não é verdade, gato? Não diz nada. Nada nos vai parar agora. Temos de o ajudar. Esquece-o. É um caso perdido. Não há nada a fazer. Eu estou aqui. Não havia nada a fazer. Vocês sabem que o Lu vos vai dificultar a vida. Bem, só tenho a dizer, manda vir, Lewis. Com 1000 bonecos. Ugly Dolls, agosto de 2019.